acompanhado, né? E a sua comemoração ali especial depois do gol, ela viralizou bastante entre a torcida do Santos, porque muitos fizeram a mesma coisa na hora, tem um torcedor que mostrou o joelho ralado, que se ajoelhou, que correu, porque simbolizou muito o amor pela camisa, a raça ali. Você chegou a ver a repercussão disso? Se passou pela tua cabeça naquele momento de extravasar ali também? Sim, a gente acaba acompanhando, né? Não tem como, a internet hoje faz parte do dia a dia, a gente acompanhou, fiquei feliz com a repercussão. Acho que ali foi mais um desabafo mesmo, um caminhão que saiu das costas ali, um alívio ali, ainda mais como que foi, já estava nos acréscimos, então todo mundo desabafou ali como deu, fiz aquilo ali. A gente sabe que o campeonato ainda tem muita rodada para acontecer, a gente está numa situação muito difícil ainda, mas o jogo foi bom, acho que foi do jeito que tinha que ser para tirar essa zica aí, que como a gente costuma falar, e partir para coisas boas agora no campeonato.